canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Já tomei meu cafezinho, agora vou lavar essa louça que tá aqui na pia, né? Que ninguém merece, tá cheia aqui, tá lotado. Bora organizar isso daqui, vamos lavar a louça. É, tem que lavar a louça pra sujar de novo, né? Depois eu vou lavar meu quintal, que tá precisando dar uma boa esfregada. Quem tem cachorro, animal, já viu, gente? É pelo, é xixi, é cocô e aí vai. Então, não tem condições de ficar sem lavar o quintal, tá bom? Então, bora lavar essa louça aqui comigo e em seguida lavar o quintal aí, tá bom, meus amores? Então é isso. Vou abaixar aqui para vocês me acompanhar. Vou abaixar o celular aqui para vocês me acompanharem aqui, tá bom? Então é isso, ó. Tá cheio de louça pia. Bora que bora aí, tá? Vai cortar um pouco eu aí, mas o importante é mostrar aqui a limpeza. I've been flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. Late on the weekdays. I never tell when we say. Oh. I never want to look back and wish I could have been. I've never got no regret. The hours I've been putting in. So take a chance on faith. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Mostrando aí pra vocês, tá?
eu arrumando a cozinha, eu lavando o quintal. E foi isso que eu quis mostrar para vocês. Espero que vocês gostem, curtam o vídeo. Deixe o seu like, tá? Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Vai fazer parte aí do canal da NET, tá bom? Bora que bora. Então, ó, gente, como podem ver, tá tudo arrumadinho, ó. Tá vendo? Olha lá, ó, limpei meu micro-ondas, meu fogãozinho, tá tudo o quê? Tá tudo maravilhoso. Então é isso, ó, beijo no coração de vocês, de cada um de vocês. Espero que curta bastante o vídeo e deixa o like aí pra mim, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau, meus amores. Tchau.